Salve, rapazes! Vocês estão bem, mano? Eu tô bem, velho. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui na PedalQuest BR no YouTube. E hoje eu tenho o prazer de falar sobre o Reacto, o trêmulo reativo da MOL. Vamos lá. O Reacto da MOL possui uma chave e 5 ou 6 knobs. Um desses knobs pode ser um tripote interno ou um knob externo, que é esse que está no cantinho à esquerda. Vamos falar de cada um deles e daí eu entro um pouquinho mais nesse lance do knob ou tripote, certo? Primeira coisa, depth, profundidade. A profundidade do efeito é o quão presente ela está no sinal, certo? Todos os controles do MOL interagem entre si. Então, para você lapidar o seu efeito, você vai sempre pensar na cascata de informações que você quer para gerar o que você está buscando. Mas fique tranquilo, a curva de aprendizagem desse pedal é muito suave. Seguindo, a gente tem o rate, que é a velocidade do efeito. No meio do pedal a gente possui a chave que vai interagir do envelope para com o parâmetro, certo? Então, para cima o envelope vai interagir com o depth, para baixo o envelope vai interagir com o rate e no meio o envelope não interage, o que vira uma alternativa saudável para quem quer se adaptar primeiro com os timbres mais costumeiros e depois lidar com a questão da interação do envelope que a gente vai abordar mais para frente, que eu acho que é o pulo do gato essencial desse pedal, assim, uma das maiores diferenças de mercado que esse pedal pode trazer pra gente, certo? Então, pra cima, o envelope interage com o depth, pra baixo, com o rate, e no meio, o envelope não interage. E aí a gente tem um trêmulo mais costumeiro, certo? Seguindo, a gente tem mod. O knob de mod, ele controla a modulação do pedal. E qual que é o lance? Todo no sentido anti-horário, a gente tem um trêmulo de amplitude. Todo no sentido horário, a gente tem um trêmulo harmônico. Um lance muito legal desse pedal é o fato disso não ser uma chave sim um knob. Então a gente consegue controlar o quanto a gente quer transitar entre o trêmulo de amplitude e o trêmulo harmônico. Logo abaixo, nós temos o React, que é a sensibilidade do envelope.
Um dos lances que eu gostei muito desse pedal é o fato do Rate ter um alcance muito amplo. Então a gente consegue deixar, por exemplo, um trêmulo super sutil, seja de amplitude ou seja harmônico, ou algo muito mais presente, muito mais notável, saca? São abordagens distintas e o fato da gente ter todo esse alcance faz com que a gente seja mais assertivo para chegar onde a gente tá querendo para aquela música ou sessão da música. Tudo que a gente abordou até agora, a gente está falando sem a ação do envelope, o que também é muito bacana porque faz com que a gente possa começar o nosso relacionamento com o pedal numa zona de conforto, numa área mais comum. Quando a gente vai trabalhar o envelope, é importante a gente definir por onde a gente começa para se acostumar com a atuação de cada possibilidade. Então, por exemplo, quando a gente deixa, seja no depth ou no rate, a interação do envelope, a gente tem um knob react, que é a sensibilidade, é o quanto a força da palhetada, qual é a força de palhetada que tu precisa para ativar o envelope. Junto a isso, nós temos o controle do ramp, que é... Então, o React a gente controla a sensibilidade para o envelope agir e o Ramp a velocidade para ele chegar e voltar dessa atuação. Eu aconselho que você faça uma coisinha de cada vez. Primeiro, entender a tua sensibilidade de ataque, aonde você quer que assim... Ah, eu tô tocando na minha força normal e eu quero que apareça só quando eu dê uma nota mais forte. Você afina primeiro esse parâmetro e eu aconselho que depois você faça o ajuste fino do ramp. Assim a gente consegue se acostumar de uma maneira mais empática e didática com o efeito. Manja! Acho mais saudável, fica já minha dica para lidar com isso. Potencial desse pedal pelo alcance dos controles faz com que a gente consiga não só recriar esses timbres icônicos, mas também trazer timbres um pouco mais, entre muitas aspas, malucos, que são as coisas que eu gosto mais. Pedal super atuante, knobs já assim, ó, tora o negócio, tora. Mano, knobs no máximo geram delícia. Certo, quando a gente está falando do reacto como um trêmulo, independente de harmônico ou de amplitude,
a gente também tem a circunstância do reativo. E essa é a sacada da MOL. Uma dica muito importante que eu senti dessa linha é o lance de você deixar que o sinal entre o mais sensível à sua tocada possível. Como assim? Se você coloca um pedal desse após compressor ou após distorção, efeitos que comprimam o seu sinal e deixem ele mais homogêneo faz com que você tenha menos liberdade de sensibilidade para a atuação do envelope. Sacou? Então, é o tipo de pedal que, caso você queira utilizar o máximo potencial dele, do reativo, precisa estar mais para o começo da cadeia. Isso não é cagação de regra, é só uma possibilidade se você quiser ter uma interação mais direta com o envelope. O lance que a gente está falando sobre ter parâmetros controláveis a partir de sensibilidade de envelope é uma parada que eu, particularmente, não tinha muito conhecimento nem de pedais gringos. E é muito, muito, muito legal ver isso no mercado nacional. A MOL quebrou tudo com essa linha e é importante ressaltar, é uma linha. Não teremos apenas o Reacto, tem mais pedais. Bom, depois dessas demonstrações, essas explicações, eu espero que a apresentação do pedal tenha feito com que você tenha gerado uma curiosidade sobre não só o Reacto, mas também a MOL como empresa. Tem outros vídeos, o Mini, que é um reverb de mola, muito interessante, você pode encontrar aqui no canal. É tudo muito legal, eu recomendo fundo do coração que vocês sigam a MOL, procurem saber mais ainda. Sigam também a PedalQuest BR no Instagram, a gente tem uma periodicidade maior de... periodicidade? A gente tem uma intensidade maior de conteúdo por lá também. Sigam a PedalQuest BR, sigam a MOL, sigam o Guilherme Cubo, que é o cara que faz esses vídeos ficarem mais dinâmicos. É muito nós. E eu acho que é isso, gente. É isso, cara. Eu acho que é isso. Falou!